coisa que é muito importante é quando tem esse buraco assim, de sempre adicionar mais corda, porque se você não adicionar corda, você vai puxando demais e aí vai virar uma cesta, vai virar assim por cima e você não vai ter um porta-copo, viu? Então é importante que sempre quando tem esse buraco de adicionar corda. Outra coisa que também é muito importante que você ache a medida entre fazer um nó que é muito solto e um nó que é apertado demais. Se você faz um nó que é muito solto, fica um buraco aqui. Se você faz um nó que é muito apertado, aí que a gente recebe a cesta, né? E uma coisa que eu faço é ter esse fio aqui, eu sempre coloco bem perto de aonde eu estou fazendo o nó, ó, bem pertinho. E o que acontece quando uma corda acaba? Vamos dizer, essa corda aqui, ela tá ficando muito curta. O que a gente faz? A gente faz a mesma coisa que a gente fez colocando novas cordas aqui. A gente mede. Vamos fazer agora, já que essa corda tá acabando. A gente